Fala, meu povo, uma paradinha com a moda sertaneja, porque hoje eu tô na casa de um cara muito conhecido aqui na nossa cidade. Ele é podemos dizer assim, que faz parte do folclore da nossa cidade azul. Superação, dedicação, de tudo um pouco. Vou contar um pouco da história do Zé Caetano, isso mesmo, aquele que fica na Avenida Marcolino Martins Cabral, ali no semáforo, vendendo as suas bandeirinhas do Brasil, suas raquetes, seus tacos. E a partir de agora você vai curtir aqui dentro do programa Som da Viola esse bate-papo aí e um pouco da história do Zé Caetano. Vem comigo! Meu amigo Zé Caetano, como é que você tá, Zé? Tudo bem? Tudo bem, como é que tá vendo? Tudo certo, graças a Deus. Te visitando hoje para contar um pouco da tua história, né? Da tua trajetória. Rogério, tudo que eu faço aqui, eu aprendi na Pai. Ah, você aprendeu na Pai? Na Pai. Tudo que eu faço aqui, eu aprendi na Pai. Quais as tuas principais dificuldades, assim, que você encontra? Não, Ou você supera tudo? Eu supero tudo. Deixa as dificuldades de lado? Eu deixo de lado. Muitos querem pedir ela em cima. Eu quero vender. Certo. Eu quero vender. Não importa se você vai lá pro centro ou se você vai para outro lugar. Não importa onde eu estou. Não importa onde eu vou. Tem gente que para eu na estrada para comprar cabide, comprar bandeirinha. Tem gente que me para na estrada. E você já tá. Aquele ponto ali da avenida você já tá há muito tempo, né? Já vai no cão mais de 15 anos que você vai ali, quase 20 anos. O povo te conhece mesmo então, né? Conhece. Você faz tábua de carne, você faz Taco. Taco, cabide Raquete. e raquete. Tudo isso você faz aqui Faço aqui. no teu cantinho, Se né? alguém quiser comprar também, tem um modelo fone. Tem modelo, hein? Tem tudo. Tem Certo. modelo. Tem ali o cabide. Pega aquele cabide de ladeira, ó. Consegue pegar? Peraí que eu vou pegar ali, vai. Peraí. É um cabide de cachecol. Cabide para cachecol. Esse aqui é um cabide para cachecol? É, modelo. Ô Zé, por muito tempo eu vi você indo de bicicleta, pedalando, com todas as dificuldades para chegar lá na cidade. Depois eu ganhei uma elétrica do vinho do moleque. Certo. O vinho me ajudou muito. Te deu uma bicicleta elétrica. Aí ficou mais fácil, né, Zé? Mais fácil. Não precisa fazer tanta aquela A força. minha de pedalar, eu ganhei do Gin. O Gin que me deu o Gin e o Isaac Tolão. Certo. Me deram. Aham. Aquela que cheguei na areia na praia. Cara, você é um exemplo de superação, né? Quantas pessoas aí que reclamam da vida e a gente vê que você não reclama, você só quer trabalhar, ganhar o seu pão, ganhar o seu dinheirinho. É honesto. Honesto. Eu tô com água na medula. Você tá com água na medula? Tô com água na medula. Mas mesmo assim você continua na luta. Não, eu parar. Faz de conta que não tem nada e vai. Quando puder, não dói nada. Claro. Não dói nada. Não dói nada. Não sinto dor nenhuma. Então enquanto puder você vai. Boa luta. Moçada, então estamos saindo aqui, vamos lá pra cidade, pro centro. Vou mostrar o trabalho do Zé Caetano lá. Acompanha nós aí. Vamos lá, segura! Bom, gente, o Zé é um cara sensacional, né? Eu gosto muito do Zé. Ele é batalhador. Ele é um cara que acredita, que não desiste. Com todas as dificuldades que ele tem, ele vai pra cima, né? E você que está me acompanhando, às vezes já quis desistir da vida. Olha pro Zé.
Olha o que ele faz. Você que tem aí os dois braços, as duas pernas, você que tem todas as condições de trabalhar, tem hora que você chega assim, não quero mais viver. Mas você assistindo essa matéria, o que o Zé faz, isso te motiva a continuar e a não desistir. O Zé é um cara que merece todo o carinho, todo o respeito. Ele dá valor à vida, dá valor à vida da sua família. É o que você tem que fazer também. Você tem que valorizar a si, valorizar a sua família, valorizar quem está próximo de você. Então não desista nunca, nunca. Dá sequência, ora e segue em frente. Porque a vida é uma só. Então não podemos desistir no meio do caminho. Temos que batalhar. Tá aí, ó, a superação. O Zé é o cara. Por isso que eu escolhi ele para fazer essa matéria, para mostrar até para você que ele consegue e que você também pode conseguir. Vai lá. Bom, gente, já chegamos aqui no centro da cidade de Tubarão. O Zé está lá atrás no seu local de trabalho, já atrás de vender, né, a sua raquete, seu taco, as bandeirinhas do Brasil, para arrecadar um dinheirinho. Nós vamos acompanhar um pouco aqui do movimento da cidade e do trabalho dele. Então, me acompanha. Som da viola, vem comigo. Bom, outra coisa importante, aproveitando essa matéria que nós estamos fazendo aqui, o Zé está precisando cobrir aqui, porque toda chuva que dá e cai, molha tudo, então ele tem que estar tapando para não perder o material. Então, se você aí puder, você que está me assistindo aí, né, você que tem cerâmica, enfim, você é empresário, o telefone vai passar aqui embaixo aqui da tela, entre em contato com o Zé. É um ranchinho, é pequenininho, é bem pequeno mesmo, não vai muita coisa, né, nesse lado aqui, ó, principalmente quando vem a chuva, o vento de lá, molha tudo e ele já várias vezes já perdeu o material. Então eu peço para você que é empresário, que ajude o nosso amigo Zé para tirar essa telha aqui, esses vazamentos aqui, para dar tudo certo, para ele trabalhar bonito aqui, tá bom? Obrigado pelo carinho, vamos que vamos! Muito bem, finalizando aqui a matéria, direto do Centro Tubarão, com o nosso querido Zé Caetano. Quando você passar por aqui, ajuda, colabora, compra, né? Se você, caso não quiser levar bandeirinha ou taco ou a raquete, dá um trocadinho para ele, tá certo? Ele merece, ele é batalhador, é gente boa. E a gente volta para os estúdios do programa Som da Viola. E claro, semana que vem tem mais matérias para vocês. Um abraço, obrigado a você que acompanha até agora e que acompanha até o final do programa. Valeu, meu povo, tamo junto!